Campo Empreendedor. Oferecimento Sebrae Alagoas. O Alagoas Rural está em Olambra, São Paulo, participando da 27ª Hortitec, a maior feira de hortaliças da América Latina. E nesta feira nós viemos em missão, apoiada pelo Sebrae, em que nós temos aqui na missão produtores de Arapiraca, nós temos o Senar Alagoas e nós temos a Universidade Federal de Alagoas. Ou seja, essa junção entre pesquisa, extensão e desenvolvimento com o objetivo de fazer com que a horticultura cada vez mais cresça no nosso estado. E que vários materiais daqui vão sair daqui e vão depois para Arapiraca. Os produtores que estão aqui estão observando um a um e aquilo que mais nos interessa, como acontece aqui em várias hortaliças. Eu gostaria aqui de trazer a palavra tanto do Senar, através de Anderson, como também depois a palavra da UFAO, através do professor Márcio. E nós, como Senar, né, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, Administração Alagoas, acho que a participação na Hortitec é de fundamental importância, visto que a nossa região, principalmente ali a região agreste de Alagoas, é bastante produtora, né, de hortaliças. Então a gente pode incorporar no nosso portfólio novas capacitações e inclusive firmar novas parcerias como o município de Arapiraca, como também a universidade, para a melhoria de levar capacitações para os produtores. Então acho que ela está sendo muito importante e muito produtiva. Que a gente também está vendo o que é mais inovador na agricultura, não só no Brasil, no caso na horticultura, como no mundo. E como universidade, como instituição de pesquisa, de extensão, com a parceria da Prefeitura Municipal de Arapiraca através da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural, parceria do Senai junto com o Anderson, né, e toda a equipe, a gente fica muito feliz e sabemos que vai ser algo diferente aí nesse retorno para o município de Arapiraca, para a Universidade Federal de Alagoas, campus de Arapiraca. A gente tem muito o que oferecer a eles depois dessa visita aqui, né? Então vamos fazer essa parceria, vamos fazer valer o que nós estamos vendo aqui. É replicar algo por lá, com adaptações, né, para a região, para a localidade. Então a gente fica muito feliz em estar aqui e aprendendo para levar conhecimento, para ensinar, para contagiar toda aquela região.